Olá a todos, bem-vindos ao sexto bloco do seminário Gravado na Memória, História do Cinema Campineiro à Luz de Seus Personagens. Hoje nós vamos contar com a colaboração do Nelson Mungo Jr., que gravou um vídeo para a gente contando um pouco sobre a sua experiência e a sua relação com o cinema. Bem-vindo, Nelson! Senhores e senhoras, boa tarde. Bom, começo aqui já com um erro de gravação. Não se diz bom dia, boa tarde, boa noite, mesmo porque eu não sei que hora que vocês estão assistindo esse vídeo. Nesse momento, não sei se é. Aqui para mim é tarde, mas para vocês pode ser de manhã, tarde ou à noite. Então já fica uma dica aí. Não se diz bom dia, boa tarde, boa noite, quando começamos um vídeo. Passo também um pouco para quebrar o gelo, vou ser sincero, eu não gosto de estar aqui. A vida inteira estive atrás das câmeras, na frente é complicado, exige técnica, exige algumas coisas aí que eu não tenho. Meu nome é Nelson Mungo Júnior, sou sócio-proprietário da Digital 100 Audiovisuais e da Caserna Filmes. Depois eu explico aí uma e outra. Agradeço a oportunidade de estar aqui. Para mim é bem importante. Espero agregar alguma coisa aí na vida de vocês, um pouco mais de informação. E vou tentar fazer esse vídeo aí de uma maneira contando história, sendo. Procurar ser dinâmico para ele não ficar muito chato. Vou contar um pouquinho da minha história, da onde começou, porque eu, lá quando era novo, tinha uns 5, 6 anos de idade, meu pai. Eu tocava órgão. E meu pai colocou para fazer órgão, e era órgão mesmo, não era teclado, não. Aqueles órgão, pedaleira. Instrumento gigante. E meu pai obrigava aí pelo menos uma hora e meia por dia, estudar. Uma vizinha que escutava eu tocando, certa feita foi pedir se eu não poderia tocar no casamento dela. E isso deixou meu pai todo orgulhoso, pegou aquele monstro que era aquele órgão. E levou para a igreja, mas precisava registrar isso, né? Precisava dar um jeito de registrar. E ele conseguiu com o primo dele na época uma câmera, aquelas câmeras que vinham o VT do lado, tinha um vídeo e a câmera. E aquilo também era um monstro. E meu pai fez aquelas cenas, umas cenas horríveis, nada de técnica. Meu pai sempre gostou muito de fotografia, mas nunca se aventurou. Tirava umas fotos aqui, outras ali. Eu tenho bastante foto de quando era criança, coisas que meus colegas não tinham, não têm. É uma aqui, outra, bem raro, não tinha, não era costume, né? Não tinha um celular para você fotografar, era tudo muito complexo. Filme era caro, revelação caro, exigia técnica para você fotografar, não era tão simples. Mas meu pai filmou e aí a noiva veio pedir, ah, seu Nelson. O senhor não vende essa fita para mim, que, poxa, é do meu casamento. E meu pai viu aquilo e falou, poxa, deu uma possibilidade ali. E isso em outubro de 1985 ele foi para Manaus, comprou uma câmera, já uma câmera mais moderna, não precisava do VT, é uma câmera que a fita, uma camcorder, última geração, colocava a fita dentro, era VHS, a câmera já era CCD. Já era um processador que processava a imagem. Antes a câmera fazia isso de uma outra maneira, mais rústica. E, enfim, meu pai comprou vídeo, comprou isso, tripé e saiu. Começamos a filmar casamento aí na cidade de Campinas. Eu, com 12 anos de idade, fui acompanhando ele e fui pegando gosto e segui os passos dele. Mas eu vou ser franco, a minha parte, não, eu só tenho técnico em publicidade e propaganda, só fiz técnico em publicidade e propaganda.
fiz vários cursos relacionados a vídeo, mas me formei em 1995 no Colégio Bentinho. E eu tenho comigo que o cinema, que é uma outra parte, vou falar um pouquinho do cinema, que esse é o motivo do vídeo, não é? O cinema sempre foi algo, para mim, pelo menos, muito, muito encantador. E até hoje o cinema encanta. Hoje o cinema tem como concorrente aí os games, né, que tem uma qualidade também surpreendente. Mas o cinema sempre foi realmente essa, não é à toa que é chamado de sétima arte. E o cinema também, vou contar uma história rapidinho para vocês. Eu era bem novo e meu pai me levou para assistir um filme no Cine Ouro Verde. Na verdade, eu não sabia que era cinema. Se falava em cinema, cinema, mas eu não sabia o que era de fato cinema. E quando a gente chegou ao Cine Ouro Verde em Campinas, eu acredito que tenha sido a maior sala de projeção. Era um cinema espetacular, cheio de detalhe, coisa mais linda. E a gente sentou e estava tocando música clássica. Meu pai sempre gostou muito de música. E eu achava que você ficava ali durante um tempo, escutando uma musiquinha, relaxando. Eu gostei do ambiente. Mas vou ser sincero, quando acendeu, apagaram as luzes e acendeu aquela tela gigantesca na minha frente, aquilo me marcou. Eu tenho essa lembrança muito boa até hoje. Eu lembro com muito carinho, o filme era Se Meu Fusca Falasse. E foi surpreendente. E dali eu lembro que meu pai sempre me levava. Eu assistia muito o Superman, aquele com Christopher Reeve, que ficou depois tetraplégico e já faleceu. Mas eu lembro que eu colocava, chegava em casa, pegava um pano de prato, colocava do pescoço e saía voando mesmo. Era muito legal, era muito bacana. E eu tentei fazer a mesma coisa com meu filho hoje tem 13 anos, mas quando ele era bem novinho, eu levei ele ao cinema, mas foi uma decepção. Realmente foi assim, chorou no meio do filme, teve que sair, mas por quê? Ele já tinha uma vivência de imagens, né? Coisa que na época a gente não tinha. A gente tinha televisão em casa, mas era uma coisa muito grotesca, era uma coisa muito. E o cinema sempre foi a base, eu acredito que o que você vai fazer em relação à imagem. Você tem que ter o cinema como base, as técnicas, né, que se usam no cinema como base. E, posteriormente, ele como topo também. Porque chegar lá em cima, como eu disse, ele é o topo, é difícil. É realmente uma escalada muito difícil. E eu, para ser sincero, eu trabalhei muito pouco ligado ao cinema. Mas as técnicas de vídeo que se usam, ou qualquer inspiração que eu tenho, eu busco no cinema. Teve uma certa feita também, vou contar aqui, bem rapidinho. Eu tinha um amigo que ele era ator de comercial. E ele fazia vários comerciais, e ele teve lá a grande ideia de fazer vídeos, fazer um programa de televisão que mostrasse o making of dos comerciais. E a gente arrumou algum pessoal muito, muito, muito bom. Júlio Xavier Filmes fazia muita coisa para a W Brasil. Então eram coisas muito grandes. E a gente participava ali do set, das filmagens. E assim, é um mundo muito, muito louco. Porque quem está acostumado a fazer uma coisa só, pegar a câmera, faz isso, faz aquilo, você tem que fazer tudo, que é o tal do videomaker hoje. Ele tem que ter conhecimento praticamente de tudo ali, de áudio, vídeo e várias câmeras. A gente fala disso depois. No cinema, você é o quê? Você é o operador de câmera, você é o verdadeiro cinegrafista. Então você só faz aquilo. Se eu for filmar aqui, tudo bem. Eu vou colocar a câmera e vou filmar. Se eu tiver, acabou a cena aqui, eu tenho que fazer em outro lugar, qual que é o correto? Tem o meu assistente, ele pega a câmera e leva. Para quê? Para eu não me desgastar. Para a hora que for fazer a cena, eu fazer de modo legal, não tá tremendo, tá 100%. Aí você tem lá o operador do Dolly, o maquinista,
Ele só faz aquilo. Você tem o diretor de fotografia. O diretor de fotografia, ele vai, olha, vamos trabalhar com tantos Kelvin, vai ser assim, assado, vamos usar tal tipo de iluminação. Mas ele não coloca a mão nas ferramentas. Aí tem um cara lá, o técnico, que pega as ferramentas e coloca no lugar. Liga, né? Então, assim, é muita gente, é um exército de gente para fazer as coisas. E cada um tem a responsabilidade daquilo. Cada um sabe o que está fazendo, operador de áudio, operador de boom, enfim. Cada um tem a sua função e ela é fundamental, ela tem que estar correta, ela tem que sair 100%. Então é bem, bem bacana. Mas no meu ponto de vista, no ponto de vista não, nas experiências que eu tenho, é bem cansativo. O cinema, certa feita aí, gravando um filme com o Marcos Craveiro, que deu aula para mim, deu aula para meu pai, e hoje é um grande amigo nosso. A gente teve uma cena que nós gravamos, eu acho que umas 47 vezes a cena. E é muito desgastante, começa a ficar chato. Mas a hora que o resultado fica pronto, que você vê e fala, puxa vida, olha isso aí, que legal. E ver as pessoas ou rindo, ou chorando, se emocionando naquilo que elas estão assistindo, realmente isso não tem preço. É muito rico, é muito bom. Mas eu, como comecei lá com casamento, aliás, sempre houve aí hoje não muito mais, né? Mas o cara que fazia casamento, ele era meio que discriminado. Porque como ele trabalhava ali de uma maneira fazendo casamento, não tinha. Era aquilo, você ia gravar, não tinha muito o que fazer. Isso eu estou falando lá atrás, no tempo do VHS, do Super VHS. Começou a mudar isso depois do digital, mas o VHS não tinha, você não tinha recurso, você tinha funções muito básicas na câmera, às vezes nem isso, você dependia 100% do que a câmera estava te oferecendo. Você não conseguia controlar um ISO, você não conseguia controlar uma abertura você não conseguia controlar praticamente nada na câmera. Mal um fade-in, um fade-out ali, enfim, era terrível. E depois você levava isso para uma ilha de edição, que já era outro problema. Você tinha lá vários VTs, colocar uma fita aqui para gravar no outro, três monitores, uma mesa de corte, um switcher no meio, aí tinha que entrar um áudio. Então era assim, era uma loucura, a gente chamava de pastelaria. Muitas vezes você chegava no final do teu vídeo e você via que tinha um defeito lá no meio. Aí você tinha que voltar tudo dali, meu, perdia. Dali onde você errou para frente, você teria que fazer tudo novamente e torcer para não errar de novo. Às vezes dá um pico, cair, enfim, a energia. Era muito, muito, muito complexo. Por isso o pessoal chamava de edição linear. Ela seguia uma linha ali e tinha que ser aquilo. E a qualidade para a época ainda era legal, né? Nossa, mas hoje você vendo aquilo, eu vou fazer aqui um parâmetro bem simples. Os cabos HDMI que você liga, que a gente liga na televisão hoje, nas telas de LCD, de LED, enfim, são cabos que praticamente não tem perda de qualidade. Já nos cabos que se usavam, era aquele cabo RCA. Composto, né? Era aquele amarelo, vermelho e branco. Vermelho e branco para áudio, amarelo para vídeo. Chegava a dar 25% de perda. Então você precisava usar um cabo muito bom, mas mesmo assim ele perdia. Então olha só, você já tinha uma imagem ruim que você capturava, né? A imagem não era boa, magnética. E você já passava para um vídeo, para um outro vídeo, perdendo essa qualidade. Então, assim. Era terrível. Vermelho, por exemplo, cor vermelha no vídeo VHS, você nunca vai achar. Não existe vermelho pro VHS. Quando não ficava preto. Às vezes você ia filmar um casamento, eu ia reclamar, pô, mas por que tá tipo com flor preto? E as flores eram vermelhas. Então, fora o tanto de iluminação que se usava. As câmeras eram muito cegas, você precisava usar ali uma gama de luz. E eram terríveis, porque eram lâmpadas incandescentes. De filamento e assim 500 watts, 1000 watts, isso para uma lâmpada, né? De 500 a 1000 watts,
Às vezes você colocava um varal inteiro, pingava, aquilo era terrível, era complicado. Você fazer qualquer coisa em relação a vídeo era muito, muito complicado. O tempo passou, depois da linha aí de VHS, dos VHS, na época era VHS, Super VHS, Betacam. Depois passou aí a linha mais para digital. Já era um sistema binário, não era mais magnético. As câmeras liam num sistema binário. E aí entrou a Mini DV, D8, entrou uma gama aí, cada um, né, na sua. Cada empresa que eu digo, a Sony, a Panasonic, a Sony usava essa linha D8, era digital 8, era uma fita, parecia uma fita cassete mesmo, mas já gravava em binário. A imagem já era 720 por 480, já era uma imagem, meu, muito boa, que aí já começou a entrar os computadores e você já editava no computador num sistema não linear. Então não tinha problema se você errasse, você podia voltar, corrigir dali, colocar alguma coisa no meio. Mas imagina os computadores também, não eram nada demais. Então aquilo era um processo muito, muito lento. Você tinha aí horas de serviço, mas já era uma grande evolução. A partir do ponto do HD, aí a coisa realmente mudou da água para o vinho. Você começou a ter imagens aí Full HD, 1920 por 1080. Então a coisa realmente tomou um outro sentido. A coisa melhorou muito. O cinema, fazendo um paralelo disso que a gente está falando, isso foi uma evolução do vídeo, né? Essa evolução foi na área do vídeo. O cinema sempre foi top, o cinema sempre trabalhou com película e muito caro. A película sempre custou muito dinheiro, sempre foi muito caro. Então, o que você ia fazer em relação à película, mesmo como fotografia, se você fosse fotografar, você precisava ter uma. Saber o que você ia fotografar. Você precisava ser realmente fotógrafo, né? Você precisava realmente saber o que você. Você primeiro olhava, eu vou fazer isso, e passava isso para a máquina e fotografava. Hoje o pessoal fotografa e olha e fica corrigindo. Mas na época não tinha isso. Você tinha que fotografar e saber que aquilo estava sendo fotografado de uma maneira certa. E para o cinema, a mesma coisa. A película sempre foi muito caro. Posteriormente, o cinema, quando começou na era digital, ele já foi para a linha de 4K, se eu não me engano. Já começou com um formato muito alto e muito pesado. Na época do 4K, quando saiu o 4K, quando eles desenvolveram essa tecnologia, o processamento do 4K era de. Para cada minuto de gravação, de filmagem, você precisava de 1 tera de HD para armazenar. Um minuto, 1 tera. Então faz a ideia aí, né, de você fazer uma longa-metragem, o tanto de espaço para armazenar isso e posteriormente para você editar isso. As máquinas que precisavam para editar ou precisam até hoje, né? Já o vídeo, ele tomou uma outra. Ele vem hoje com K, né? A gente. Muita coisa em vídeo hoje se faz em 4K, em 2,7, 3, 4, 5, até 8. Já ouvi dizer que o Japão já tem 16K. Então é uma coisa assim que não termina nunca. Na área de vídeo, eu sempre segui mais o vídeo, porque eu fiquei muito viciado nesse lance, por exemplo, de casamento. Eu acabei me viciando eu acho que na adrenalina. Aquela coisa que tem que bater, tem que valer, tem que gravar, tem que estar bom. Eu não posso, durante um casamento, por exemplo, errar ali um foco na aliança. E falar, vamos parar o casamento? Vou pedir aqui, o padre, vamos repetir a cena, que a cena não ficou boa. Ou o celebrante, um pastor, enfim, eu não posso fazer isso. Eu tenho que gravar e aquilo tem que estar muito bom. A responsabilidade do casamento é muito grande. Então, esse tipo de adrenalina eu acabei me viciando
E faço muita coisa para. Hoje eu faço muita coisa para a empresa. Devido à pandemia aí, os casamentos acabaram, né? Não tem. A parte de evento praticamente zerou. Corporativo. Então, assim, ficou muito, muito delicado esse meio. Mas surgiram aí as partes de live, essas coisas, que hoje é o que está pegando. E institucional, fiz muito institucional para diversas, infinitas empresas aí, empresas muito grandes. Então eu segui essa linha de eventos sociais, de corporativo, institucional, fiz aí centenas de institucional para muitas empresas. É realmente um mundo fascinante. Hoje o que eu vejo, você tem muita facilidade em ferramentas. Você tem ferramentas incríveis. Eu inclusive tenho uma aqui. Eu tenho uma câmera, eu sempre ando com ela. É um Osmo Pocket. Pocket mesmo, porque é uma ferramenta, é uma câmera brilhante. Tem vários recursos, grava em até 4K, até 240 frames por segundo. Enfim, é uma ferramenta muito, muito, muito boa. Hoje você tem os drones, né, as câmeras DSLR, tem uma qualidade. As câmeras DSLR são as câmeras que parece uma câmera, é uma câmera fotográfica, mas ela filma também. Até existe um ponto aí interessante, porque a Sony sempre foi líder, né, nas câmeras de vídeo nessa área de. Não na área de cinema, né? Mas nessa área de câmera para captação, de uso geral, ela sempre dominou o mercado. E as câmeras de fotográficas, por exemplo, a Canon, a Nikon, e a Nikon, a Canon, no caso, ela investiu muito nessa área de câmeras DSLR. Mas aí a Sony, vendo que começou a perder muito mercado com esse pessoal trabalhando, o DSLR, muito, a imagem dela realmente. O fato de você poder trocar uma lente faz toda a diferença numa câmera. E assim, o custo, o benefício dela é muito bom. O pessoal começou a logicamente investir nesse tipo de material. A Sony não deixou barato e investiu nas câmeras desse porte também. As mirrorless são câmeras que não têm espelho igual a câmera fotográfica. Exige 100% da bateria. Mas assim, a qualidade de imagem é uma coisa assim surpreendente. Então, vejam que vem subindo, a tecnologia não para, as coisas não param. A GoPro, por exemplo, são câmeras incríveis, tanto na qualidade de imagem como ela tem um processador, ela tem um sistema que você corre e ela não deixa a imagem tremer, ela compensa essa. Quando treme, mas eu acho que a dificuldade em si continua a mesma. Eu vou fazer um paralelo aqui com a música. A música, a gente vê que a música ela vem, né, decaindo aí durante um tempo. Já as melodias, os arranjos, os acordes, isso é provado. A música realmente vem sofrendo uma decadência muito grande aí. Você pega aí músicas, algumas músicas que têm os mesmos acordes. Mas por que isso, né? Porque houve aí uma facilidade das músicas em produzir música. Antes, para você escutar uma música era muito complicado. Eu lembro que, poxa vida, no meu tempo, quando eu era garoto, eu queria uma música, ou você tinha que escutar a rádio tocar, se você fosse comprar música, às vezes você tinha que comprar um LP inteiro por causa de uma única música. Depois, com o passar do tempo, a música foi digitalizando, até chegar o Napster, né? Não sei se alguém lembra do Napster, foi um sistema aí, um programa que você baixava no seu computador e você conseguia baixar a música que você quisesse, barato, barato não, de graça. Então, música que você quis a vida inteira, você ia lá no Napster e já baixava. Sofreu um grande processo, caçaram ele, puniram ele assim de uma maneira exemplar, mas já tinha alguma coisa a caminho, aí outros vieram e não pôde, foi aberta a caixa de Pandora ali e acabou com a indústria que movia isso. E isso, assim,
tem um lado bom, mas tem um lado ruim também, porque cada vez mais você quer, e o profissional, o músico, por exemplo, também precisa produzir isso, precisa ganhar dinheiro, precisa fazer, precisa acontecer, e começa a dançar aquele monte de coisa no mercado, e hoje a gente tem um monte de porcariada aí. E a parte de vídeo não é diferente, né? Hoje todo mundo acha, aliás, todo mundo hoje trabalha, todo mundo tem um celular. Os celulares hoje é uma ferramenta incrível. E você pode fazer vídeos incríveis com o celular. É uma ferramenta muito boa. Mas ninguém, muito pouco, se interessa realmente como que é um enquadramento, em que formato, que velocidade de obturador, enfim, não se preocupa, liga e faz. E por incrível que pareça, isso acontece também muito muito profissional. Compra uma máquina, vai, sou fotógrafo e sai fotografando. Não, é bem assim, a coisa não gira dessa maneira. Você precisa realmente ter aí pelo menos uma base. Então, o que eu vejo hoje em relação a esse paralelo, a música e o cinema, que o cinema também tem esse problema. Hoje você pega aí filmes que não tem. Contrata-se aí, vou colocar um nome aqui, aquele filme Os Mercenários. Gente, aquilo não tem cabimento. Você pega lá um monte de famosos, mas o Stallone, eu acho que esqueceu de contratar o principal, que é o roteirista. Quer dizer, o filme não tem roteiro, não tem nada, é só pancadaria, ou então aqueles Velozes e Furiosos, que eu chamo de Velozes e Mentirosos. Não tem, é muito pobre. Então se faz as coisas hoje. Hoje é tudo, a maioria enfia um monte de efeito, de FX, disso, daquilo, e cria-se aquele negócio, mas você pega o roteiro, é muito pobre. É muito pobre. Então eu acho que tem ainda essa dificuldade de se fazer coisas boas. Você tem a ferramenta na mão, você tem coisas muito boas, mas no final das contas existe muita coisa ruim. Por conta disso, da facilidade de você ter, vamos fazer de qualquer jeito, não. Não é assim que a coisa funciona, não. Pelo menos eu não vejo dessa maneira. E um agravante também em relação a isso tudo é que o vídeo hoje, tanto o vídeo como a música, ele praticamente nasce morto. As redes sociais exigem isso. Eu preciso disso agora. Aconteceu um evento, vamos lá fazer o evento, tá, mas tem que dar aqui. Acabou o evento. Daqui no máximo meia hora tem que estar no ar, tá bom. Se você faz, coloca, faz um teaser lá, faz um vídeo de uns 3 minutos, tá, pô, coisa mais linda, colocou o vídeo. Final da tarde, ninguém mais quer ver aquilo. Então nasce muito rápido, mas morre-se muito rápido também. Tanto que é uma dificuldade muito grande hoje, as empresas de telecomunicação sofrem com isso. Há pouco tempo atrás nós tínhamos lá, quando você estava, às vezes, trabalhando, tinha uma televisão ligada, ou você estava fazendo alguma coisa, tinha uma televisão, aí entrava aquele, o plantão. Entrava o plantão, você parava o que você ia fazer, vamos assistir o que está acontecendo. Hoje, a hora que a imprensa está sabendo, está todo mundo já. Às vezes sabe-se até por alguém que colocou, olha, mandou, e aquilo pulverizou, viralizou, e quando a imprensa vai atrás, não tem mais graça, coisa acabou, está todo mundo já sabendo. Então, assim, é informação na velocidade da luz. É uma coisa muito louca, principalmente se você levar em conta que isso não faz muito tempo, né? Esse lance de internet, esse lance de qualidade de imagem, faz pouquíssimo tempo. É como eu estava dizendo, eu tenho uma empresa que é a Digital Sem Audiovisual, ela faz tudo em relação a audiovisual mesmo. A parte de captação, parte de edição, aí o que aparecer, né? A gente comercial, institucional, a gente tem a parte de eventos também. Eu fiz uma paralela a ela, a Caserna Filmes, que é mais voltado para o pessoal do Exército. Eu trabalho bastante para o pessoal do Exército e são vídeos muito dinâmicos, muito dinâmicos. Mesmo por causa da situação. Então, você olha uma ferramenta dessa, não é qualquer lugar que eu levo uma ferramenta dessa para usar, que se o cliente olhar e falar, que porcaria, que o cara vai fazer com isso aí? O cara até olha meio assim. Mas se você levar em conta, por exemplo, uma linha de tiro de 20 homens atirando de fuzil falso 762,
é uma linha muito perigosa, uma câmera grande ali pode me atrapalhar, pode atrapalhar eles, o que não pode acontecer. Então, uma ferramenta dessa é crucial, é muito importante. Faço vídeos incríveis com ela. E assim, pessoal, eu acho que hoje, com tanto material, tem tanta ferramenta, o termo videomaker, eu acho que relaciona bem isso. Não interessa mais você trabalhar com uma câmera X, uma câmera assada, você tem que saber trabalhar com todo tipo. A base, que eu disse lá no começo do cinema, a base é a mesma. Enquadramento, iluminação, tipo de iluminação, foco, velocidade, ISO, ruído, isso não muda, isso realmente não muda, isso é uma base, você tem que saber, tem que seguir isso. A partir daí, as ferramentas estão aí, mas cada uma tem a sua função. Não adianta você querer, vou comprar uma ferramenta assim, achar que ela vai fazer uma coisa que ela. Não. Outro dia um amigo meu comprou uma GoPro, pagou muito caro na GoPro, uma das últimas que saíram, para gravar, que fazer, ele faz vídeo para internet, meu, não funciona. Eu falei, pô, por que você não perguntou? Ele falou, o que você gastou? Você compraria aí uma DSLR? Sairia, estaria bem mais servido. Teve que vender a câmera, acabou vendendo por preço mais barato. Enfim, cada câmera tem a sua função, mas é assim, se usa-se hoje praticamente muita ferramenta. Eu espero aí que de alguma forma tenha acrescentado alguma coisa para vocês. Vou deixar meu contato, se vocês quiserem, se achar que eu posso ajudar em alguma coisa, por favor, fiquem à vontade, tá bom? Eu acho que é isso. Fico por aqui. Um abraço para todos aí. Obrigada, Nelson, por mais essa valiosíssima contribuição com o nosso seminário. Nós voltaremos amanhã com o penúltimo bloco. Obrigada e até mais.